traz a mensagem dentro do nosso coração. Coloca a tua palavra na boca do nosso pastor. Amém. O que ele fala aqui não só venha de seu trono, mas também do íntimo do seu coração. Que ele possa, através das palavras, buscar-te com toda a sabedoria que o Senhor deste a ele. Amém. Obrigado, Pai, por mais esse dia e pelas vitórias de hoje. Amém. Amém. Deixa eu fazer a conta. Boa noite, irmãos e irmãs, graça e paz. Amém. Amém? O senhor Felipe, só tecnologia aqui. Olha ele, sabe? Igual aluno. Isso aí é de Marte. Antena de Marte. Mas conseguimos estar com vocês de novo. Oh, esse é muito privilégio, viu? É muito privilégio. Pra mim, né? Estar com vocês de novo é muito bom, muito gostoso. E eu não podia deixar de estar aqui hoje, né? Celebração dos 13 anos. Eu já tive 13 anos aqui, viu? Quando eu era criança. Já teve também, né? Já eu lembro. Faz alguns meses. Muito pouco. Mas é um prazer estar aqui com vocês, pessoal. Obrigado pela acolhida. Obrigado por esse espaço, por esse tempo, por essa possibilidade de estarmos aqui com vocês. E louvo a Deus, porque o Senhor é presente conosco. O Senhor tem sempre uma direção para a nossa vida, tem um sustento para a nossa vida. E estando no centro da vontade dEle, Ele vai apontar o caminho que devemos seguir. Ele tem o melhor e o único caminho que nós devemos seguir. Ele tem. Tudo aquilo que nós desviarmos da direção dele, vai dar ruim. Né? Domingo, voltando lá do encontro de pastores, de famílias pastorais, é a primeira vez que eu peguei a Tamoios nova. Não tinha pego ainda essa estrada. E é interessante que a hora que ela mistura com a Tamoios velha, eu nem percebi. Então eu lembrei desse negócio. Hoje, conversando a respeito disso, eu lembrei. Se você olhar no Google Maps lá, você vê a Tamoios, é tudo assim, ó.